sempre a mesma merda, nada melhora. Me via bem antes, olha como me vejo agora. A mesma bosta, muitas vezes se repete. Nem mesmo a minha família me reconhece. Só estresse e perturbação 24/48. Ao invés de diversão e estar orgulhoso, só estou dando desgosto pra minha mãe e pro meu pai. Me afundando num poço, ficando louco demais. Sem a paz, a vontade de viver vai se acabando por querer mais. O que só tá me atrasando, desandando no caminho da tragédia, é só extermínio. Tanto os pobres, a classe média e também os ricos, à beira de um abismo com dinheiro se destruindo. No ciclo do vício, não consomem, são consumidos. Ficou difícil me libertar das algemas. Os mais atingidos são os de baixa renda. Quando falta moeda, a situação fica feia. Se cair num 5-7 é solidão na cadeia. Foi a pior besteira me envolver nesta porra. Será asneira esperar que o inimigo me socorra. Só vejo ilusão e incerteza no mundão. O demônio armou bote pra deixar você no chão. Está perdido, ainda há tempo de mudar. É nós convicção, a palavra está no ar. Nem tudo está perdido, o cronômetro não está zerado. Joio ou trigo é necessário, decide um dos dois lados. É complicado, uma par de dificuldade. Tretado no seu lar, na cabeça é só maldade. Na marginalidade psicológica, abalado pela vaidade, puro ódio e enfado. Dominado pelos vícios, só preocupação. Enquadro pelos bichos, morre pressão e agressão psicológica, aí complica. Sem reação, e quem choca é só a família. Vejo a sua ira, o seu sistema nervoso chapando com sua própria vida, correndo atrás do ouro. Pra sua mãe só desgosto, pro seu pai só revolta. Você afundado no poço, as chances são remotas. Mas que porra, que droga, só vive contrariando. Vê se se toca e vê quem são seus verdadeiros mano. A vida vai passando e você ficando pra trás. A loucura alterando e você sem paz. Mas deixa pra trás o que passou e vai vivendo. E corra atrás do seu valor. Só vejo ilusão e incerteza no mundão. O demônio armou bote pra deixar você no chão. Nem tudo está perdido, ainda há tempo de mudar. É nós convicção, a palavra está no ar. Tempo de correr atrás do prejuízo, sair do veneno, desenvolver dos vícios. Sei que é difícil, mas tem que insistir, porque nos é cabível não se omitir. Tem que partir de cada um de nós a força de vontade, evoluir, mostrar a nossa capacidade. Pois nas grades dos pensamentos é sem sossego, só maldade por dentro. Quando acaba o dinheiro, deixa no gelo. São poucos que pensam assim, só desespero e sufoco neste caminho. O fim é a angústia pros seus familiares, ou talvez sozinho no mundo, ou atrás das grades, excluído da sociedade. Vários mano sem chance, na marginalidade, se lamentando a todo instante. Mas levante, vamos prosseguir ainda mais, sempre avante. Ainda há tempo de encontrar a paz. Só vejo ilusão e incerteza no